Ué, eu sou a Titi. E eu sou uma zumbi. Peraí, era pra falar o quê mesmo? Eu queria construir um boneco de neve. Você me dá uma ajuda? Ah, o vento tá geladinho. Eu gosto. Ih, o vento tá forte, ó, rapaz. Segura minha mão, eu vou acabar caindo. Roda da vida. O mundo não gira, ele capota. Missão dada é missão cumprida, rapaz. Ai, meu saco. Não devia ter saído de casa hoje.